FFDT le garante segurança e o processo de eleição antecipada se lau durante horas ruas no Lourdes em Rádio Milarang. Major General Eranan Timur, a tua informação, né? Foi em ralar encontro o Presidente da República. Chefe de Estado-Maior FFDTL, Major General Leranan Timur, declara FFDTL se usa meio estômago atau garante eleição antecipada bela lau ho hakmate. Hafoi nga surumalu ho Presidente Republika Francisco Guterres Luolo ia Palasi Presidensial, Major General Leranan Timur hateteng, FFDTL ia fiar bapobu bela garante eleição, tamo pobu ia hona maturidade as no responsabilidade. Ba aminia preparação ba eleições antecipadas, anense ulu kaudian kata forças armadas pronto durante 24 horas. Tamba responsabilidade de segurança, estabilidade e forças armadas ou polícia na minha linha. Biaria dificuldades, mas militar, quando o comando for ordem, lá areba dificuldades lá, ou problemas. Ba o indi. Quando vai lá bela, como explica, dia, há o lá conselho, também dá nem. Lá hoje, se dá o calo, dia, não tem problema. Disciplina militar, porque militar tem que cumprir. E problemas, por exemplo, com a nova comunicação, com a nova transporte, e até na cata, eles são, nem bem que mais, e é tempo de andar lá. E a dia, não tem, agora, há o mecanismo foi ensaiar, agora não é fácil, também. Udang, hau tamat ya umalara itu, hau latak buat itu, udang parah maka usai. Ulu kailar itu insya Allah. Lalu mau udang bot, mau sah besi kuma, mau sah label tamat tamat tahu, kita ini minggu mau ketawa ya larang kan? Oh to, oh tamat ya mau emang asal to, tamat ini. Agar ini problem lah iya. Agar kita tahu inisiatifa, komandan sih dari kini ya. Halo insya Allah halau, beli kumpri misalnya beli kini ini komandan fin, ini mak bayar sahun, siaran sebagai sahun, pentel, oh efisien pronto. Durante 24 horas. Relaciona ho segurança ba eleição antecipada, Ministro Defesa no Segurança José Agostinho Sequeira Somocho afirmou na carta FFDTL no PNTL se for segurança geral ba povo toma, no especial ba líder histórico Sira, atu bele garante Sira no movimento durante a campanha. Itaes Fernandes, Tito Livio, Gemen.